comprar um frango picadinho, que eu vou fazer estrogonofe, eu tempero separado. E aqui está o filé de peito, que é para os meninos, para o Rogério, que eles não gostam de estrogonofe. Oi, gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vlog aqui para o canal. O príncipe acabou de acordar, ó. E agora já são quase 10 horas da manhã, gente. O Rian, o Breno, eu, o Rogério, fomos dormir. Só o Felipe que dormiu mais cedo. A gente foi dormir, era 1 hora e alguma coisa da manhã. E aí, como vocês viram, eu comecei a temperar aí o peixe, né, que eu vou fritar hoje no almoço. E é os meninos falando. E depois temperei um frango picadinho para fazer estrogonofe. Hoje é domingo, gente. Amanhã começam as aulas aqui. O Breninho, o Rian, o Felipe vão para escola, né? Quem vai para escola? Neném gosta de ir para escola? Você quer ir para escolinha? Quer? Quer não, gente, mas ele gosta. E aí, hoje é domingo, né? Como eu já falei para vocês, aí eu já temperei o frango ali, porque amanhã eu trabalho, né? E o frango é para amanhã, gente. E o peixe eu vou fritar agora no almoço. Fala oi, titia! Tudo bom com vocês? E aí, gente, como vocês viram, eu gosto de colocar bastante tempero aí nas carnes. E o creme de cebola, quem me ensinou a colocar no frango foi a Dila. Beijo, Di. A Dila põe e eu aprendi a colocar também. É titia Dila. Cadê a titia Dila? Tá na rua? E cadê a titio Bebete? Chama a titio Bete aqui. Chama a titio Bete. Fala, vem, titio Bete. Titio Bete. Vem, tia Dila. Agora não quer não, gente. E eu vou mostrando pra vocês o nosso... Vai! Mamãe vai. Ô, doido! Fala, maluco. Tá gelado nas costas da gente. Fala, mas pra tu. Meu Deus abençoe, mas tá gelado. Conge... Ah, não! Para, Chico! Chega com esses trem na sua. Bicho doido! Vem, Rian! Vou matar aqui o fio-fio no congelador. E tem umas pelancas aí na sacola. Vem. Cadê aí, ó? Tá aí dentro, tá aí dentro, tá aí dentro. Olha, gente, aquela roça linda que eu mostrei pra vocês do quintal da minha mãe, ó. Acabou tudo. Já tá tudo seco, gente, ó. É o calor, né? E agora eu vim aqui tirar umas palmas. Vou mostrar pra vocês. E a minha mãe... Ui, ficou com o Ria e com o Breno ali. Ó, gente, a gente tira assim. Só que não vai dar pra eu tirar mostrando, né? Aqui, ó, eu corto. Eu corto no pé aí, ó. E não dá pra eu cortar com vocês, porque eu tô segurando o celular, mas eu corto aqui, ó. E aí eu vou cortando todas as palmas. Não tem nenhum... Pra vocês, peraí. Ai, gente, que droga. Eu fui na casa da minha mãe e eu esqueci de trazer o hortelã grosso. Porque teve gente que me pediu no canal aí pra eu fazer o molho de feijão, né? Que eu falo que eu faço. Gente do céu. Mas se eu não me engano, tem vlog no canal aí eu fazendo molho de feijão. Mas eu não sei se realmente tem. Deve ser um vlog mais antigo. E hoje também eu tenho que descascar ele pra fazer o tempero. Olha, gente. Eba! São pinhas. Só que essa daqui, ela tá aberta, mas ela tá inchada ainda. Não tá madura, não. Aí eu peguei uns 6 limãozinhos lá. O limão siciliano, mas ele tá bem novinho ainda, gente. E aqui são as palmas, ó.
Mais tarde, se eu tiver tempo, eu vou tirar uns espinhos pra vocês verem como... Bom, gente, já fiz meu tempero, ó. Aqui tem alho, salsinha, semente de coentro verde, um pouquinho de sal, um pouquinho de azeite, deu esse tanto aí. E só o alho puro com um pouquinho de sal, um pouquinho de azeite, deu esse tanto aqui, que eu gosto de colocar no arroz. E aí os meninos estão aqui, ó. Dá oi! Oi! Dá oi, Rian! Oi! Breno quis comer como sempre, Rian já comeu macarrão. O alho e óleo, já tá tomando suco. Esse aqui tá doido pra comer. Fala oi. É a fome, gente. E aqui, ó, feijão. Fiz agora, na hora. Tá fresquinho. Arroz. Aqui é o macarrão, alho e óleo. Tem suco de maracujá. Aí aqui eu fiz tipo uma maionese com batatinha, repolho e chuchu. Eu ia colocar maionese natural, só que desandou. Eu bati 2 gemas de ovos cozidos, um ovo inteiro e um limão espremido e óleo. Só que ficou bem molão, não endureceu. Aí eu desisti, coloquei maionese mesmo. E aqui, gente, tá um peixe frito, que tá uma delícia. Eu gosto dele bem torradinho, assim. Passei na farinha de rosca e fritei. Lembrando, gente, que depois que eu fiz o almoço, eu já limpei o fogão aqui. Ele tá meio encardidinho ali mesmo. E já passei um paninho aqui, ó, onde eu fritei o peixe e encheu de óleo aqui, onde os meninos estão. Então, gente, ó, eu já pintei minha unha e agora eu vou colocar as películas da Marcela, da Má, que a Má mandou pra mim. O Instagram dela é @marcela_silveira. Vão lá pra vocês verem as opções de adesivo. Eu vou mostrar pra vocês, gente, como é fácil colocar o adesivo da Má. Eu escolhi esse aqui pro pé. Eu não tô querendo pegar porque eu acabei de pintar minha unha. Aí com a ponta do alicate, a gente vem e tira, ó. Olha como ele sai super fácil. Aí eu gosto de... Eu não sei se vocês estão vendo. Ó. Eu gosto de arrematar o adesivo, ó, tirar os excessos. Gente, mas é maravilhoso, viu? Tem película que você compra e aí quando você vai tirar, fica quebrando. A película, ela não sai toda. E esse daqui, gente, ó, sai perfeitamente. Aí eu vou colocar aqui, ó, na minha unha pra vocês verem. Prontinho, ó. E agora eu vou passar uma camada de extra brilho, de cobertura. De esmalte incolor. Gente, amei. Má, parabéns. Perfeita, perfeita a sua película. E pra mão, gente, que eu vou acelerar o vídeo aí, pra mão eu vou colocar esse daqui, ó. Eu achei super lindo e vai combinar com esse esmalte aqui, ó. Eu vou colocar aqui. Eu vou acelerar.
são perfeitos, ó. Maravilhosos. Ela entrega a gente para todo o Brasil, viu? Vocês podem ir no Instagram dela, é @marcela_silveira. São maravilhosos, gente. E estão super aprovados. São super fáceis, não tá focando não. São super fáceis de colocar na unha. Maravilhosos. Esse aqui combinou perfeitamente com o esmalte, ó. Então agora que eu já estou com minhas unhas prontas, vou mostrar pra vocês um creme que eu usei. Ei, esqueci de mostrar os esmaltes. Eu sei que vocês amam saber o esmalte que a gente usa. Eu usei primeiramente esse aqui, ó, da Rivka. É, não tem o nome não, gente. É Ré. Ré. Deixa eu dar uma limpadinha na câmera aqui, peraí. Pronto. Onde eu estava. Esse aqui, ó, é o Ré. A câmera tava suja. E continua suja, né? Ré, gente, o nome. É Rivka. Acho que é isso mesmo. E aí, por cima, eu usei esse aqui, ó. Também da Rivka. E esse aqui chama Lola. Eu não sei porque tá, não tá focando, mas chama Lola. E na filha única aqui, ó, eu passei 2 camadas de renda. Lembrando que minha unha tá... Gente, eu não sei direito fazer unha, então eu me viro. Então tá assim. A sobrancelha eu tô precisando fazer, mas eu faço a sobrancelha com uma designer aqui que se chama Daiane Neves. É ela que faz minha sobrancelha. E a gente tá deixando crescer pra fazer o design, né? E o cabelo, gente, mais tarde eu vou lavar e passar um secador se eu tiver afim, porque tá muito quente aqui. O Rianzinho tá dormindo, tô esperando ele acordar pra ver se eu consigo arrumar guarda-roupa lá. Mas se eu for arrumar, eu mostro pra vocês. E aí, aproveitando, os adesivos vocês viram, né, que eu usei as 2 cartelas. E eu usei esmalte incolor pra passar por cima dos adesivos. E aqui, gente, ó, esse creme eu usei, é Soft Smoke. Ele é da Skin So Soft do Avon. É muito bom, gente, pra depilar. Só que ele é fedido, fedido. Mas ele é maravilhoso. Minhas pernas ficaram bem, bem, ó, bem lisinhas. Tá vendo, gente, ó? Eu acabei de depilar. Quer dizer, foi mais cedo. Tá ainda fedendo ainda. Mas ficou bem lisinho, ó. E antes eu não depilava as pernas, né? Que eu tinha medo de engrossar os fios. E eu já usei isso daqui uma vez e não engrossou, não. Nasceu fininho do mesmo jeito e eu usei hoje. É muito fedido, gente. Mas é muito. Gente, olha quem veio me visitar. Sai daí de cueca, Felipe. Adila! O povo tá com saudade de tu. Oi, gente. A barriguinha, gente. Já tá aqui. Só que a bichinha não tem nome ainda. Esse povo cruel. Bota um nome logo nela. Dêem sugestões de nome aí, gente. Ela aceita. Com G, gente. Bota Gabi, Gabi. Kiara. Com quê? Com K? Com R. Com R, Kiara. R, Deus, tá? Tu falou com R, Kiara. Dá sugestões de nome aí, gente. Ela vai ler todos os comentários, todas as sugestões. Ai, gente, o Rianzinho tá ali, ó. Rianzinho! Ô, Rian! Olha aqui, Rian! Cadê o verde? Fala boa noite! E Rian está de frente. Aí, eu falo boa noite! Quem vai pra escolinha? Bom, gente, agora eu vou arrumar as coisinhas do Rian, que já tá de noite, ele já acordou. E eu vou mostrar pra vocês como que eu vou arrumar as coisas da creche dele. Ó. Antes de tudo, eu comprei esses 2 pacotes de fralda aqui, ó, na mesma promoção que eu já falei pra vocês em outro vídeo. Um saía R$ 23,80 e os 2 saía por R$ 40,00, R$ 19,90. É a Pampers Comfort Sec Pants, vem 18, a G. E aí eu comprei esse pacote de lenço umedecido, gente, também, só que esse aqui é o de R$ 96, R$ 18,33. Só que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar esse lenço umedecido e colocar alguns aqui nessa embalagem que eu já tenho pra ele levar pra creche. Amanhã começa.
Deixa eu abrir, gente. Pronto, gente. Já coloquei alguns, ó. E agora eu vou repondo. Então, dentro da mochilinha do Rian, que vocês já conhecem, o que, que eu vou pôr? Eu vou pôr uma mudinha de roupa, pra hora que ele tomar banho, com a cuequinha. Vou pôr 3 fraldas. 4. Vou levar essa aqui, ó, da Galinha Pintadinha, da Baby Sec. Aí eu vou colocar a toalhinha dele. O sabonete, que é o sabonete líquido, esse aqui, ó, da Natura Mamãe Bebê. O sabonetezinho. O lenço umedecido. E as fraldas. A garrafinha de água vai aqui, ó, do lado. E assim tá arrumadinha a mochilinha do Rian, gente. Vê se não é linda a mochilinha de Rian. E agora eu vou arrumar a do Breno. A do Breno, gente, é o mesmo... Então, gente, eu não vou fazer mais nada hoje. Só vou tomar banho, tô morrendo de sono. Amanhã as aulas começam, é o dia. Olha, gente, o que vocês acharam da unha? Eu achei linda, achei essas películas maravilhosas. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Se vocês gostaram, dá joinha no vídeo. Escreva aí um comentário bem legal, que eu amo os comentários de vocês. Se inscreva no canal se não é inscrito. Se é meu primeiro vídeo que você está assistindo, seja bem-vindo. Super beijo. Dá bastante like, gente, para mim continuar fazendo vlogs, tá bom? Super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.